Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas ao canal. Se você não é inscrito, já se inscreve, já deixa aí aquele like, né, Isaac? Pra ajudar aqui nos nossos vídeos, tá bom? Vou iniciar aqui um vlog de produção. Tô produzindo aqui bastante coisa linda. Já tenho algumas peças prontas para um evento que eu vou estar fazendo no meu Instagram agora, em comemoração ao Dia das Crianças. Então eu convido vocês a ficar comigo até o final desse vídeo e ver tudo que eu estou aprontando aqui para esse dia, tá? Perdoe aqui este cabelo bagunçado, porque faz parte aqui do processo. Quero mostrar para vocês aqui o que eu já fiz esses dias, né? E agora eu vou começar a produzir agora pela manhã, né? Eu vou produzir aqui algumas peças. É, coloquei aqui umas coisas na minha mesa que já estava pronto para me fotografar. E daqui a pouquinho já vou separar aqui os materiais para iniciar essa produção. E aí eu quero mostrar para vocês no decorrer do dia, né, o que eu consegui fazer no dia de hoje. Como eu sempre falo para vocês, né, eu dou uma adiantada nas coisas aqui de casa. E aí quando tá tudo mais ou menos encaminhado, eu vou e sento para produzir. Agora, graças a Deus, temos uma mesa e aí posso produzir nela, né? Mas eu vou mostrar aqui para vocês um pouquinho do que eu já fiz. Eu espero que esse vídeo te motive de alguma forma a estar produzindo, né? Com o que você tem aí na sua casa. É, como eu sempre falo para vocês, tenho bastante material parado e geralmente quando eu faço esses eventos, eu procuro usar o que eu tenho parado. Eu compro assim alguma coisa tipo tiara, bico de prato, às vezes alguns apliques, não são muitos, né? É, e aquelas mantinhas de strass, que é o que eu uso muito nos meus laços. Por quê? Porque facilita bastante a produção, o custo é bem mais baixo do que comparado a um aplique, né? Então, assim, eu vou reunir, tô reunindo já, né, tudo que eu tenho aqui parado de aplique. E usando minha imaginação, e vou montar muita coisa, tá, gente? Então é isso. Eu tenho até que fazer um pedido de material, mas eu vou comprar, tipo, somente bico de pato, tiara, manta, cola, que é o que eu tô precisando, e algumas fitas, né? Algumas fitas de gorgurão, algumas cores que eu tenho número 9, mas falta número 2, e por aí vai. Então eu vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho do que eu já fiz. Espero que vocês gostem. Ó aqui, gente. Vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho da minha realidade, né, Isaac? Isaac tá aqui, ó. Doido pra mexer aqui nos lacinhos que eu coloquei pra mostrar pra vocês. Ó, ó o dedinho aí, ó. Ó, gente, peguei aqui esses apliques de princesas que eu tinha aqui e montei esses lacinhos. É, esse evento que eu vou fazer vai ser de preço único, né? Preço único de R$ 10. Então, eu tô procurando modelos econômicos, né? Que eu não vou gastar tanta fita para poder montar esse evento. E aí, gente, eu fiz aqui esses modelinhos aqui, que é um modelo básico, gasta pouco material. E aí, eu vou trabalhar em cima disso, né? Então, aqui eu fiz alguns desses. Esses apliques aqui, ó. De coração, eu tenho bastante dele, então eu vou trabalhar muito nesse sentido, já que é Dia das Crianças, né? Então eu fiz aqui esses de coração, provavelmente eu vou fazer mais deles e vou fazer outros modelos também que eu posso usar esse aplique. Ó, eu sempre gosto de fazer pelo menos 3 de cada modelo, se assim eu tiver material suficiente. Por quê? Porque às vezes aparece 2, 3 clientes querendo o mesmo, ou às vezes uma única cliente quer 2, né? Então aí a gente já não perde a venda. Então, se você pode fazer mais desse material, desse modelo, você faça no mínimo 3 ou 4, tá? De cada, que aí já facilita suas vendas. Isaac já tá tirando os lacinhos daqui, né? Então, eu vou mostrar logo esse pra vocês enquanto ele não termina de tirar. Ó. Esse aqui eram apliques antigos que eu tinha aqui em casa. E aí resolvi, ó, mesclar aqui, ó. Coloquei esse brilhinho. Coloquei esse aplique. Fiz na fita branca para dar um realce maior aqui nas cores. E aí, ó, fiz 3 de cada, né? Que era a quantidade de aplique que eu tinha, eu fiz. Isso aqui também eram lonitas que eu tinha parado aqui, né? E aí, ó.
Consegui aqui, ó, transformar em laços, gente. Aqui dá para montar o kitzinho, dá para formar os parzinhos, ó, e vender parzinhos. Até um pedacinho que sobra a gente tem que aproveitar, ó, e fazer um lacinho pequeno. Aí fiz esse aqui também e fiz essas tiaras. Tem uma vermelha aqui também, porque eu acho que daqui, ó, vermelha. Já tinha tirado daqui, ó. Aí, muita gente fala assim: ah, mas essas cores são cores de Natal. Gente, não tem nada a ver. Coisa com brilho se vende o ano todo. Porque sempre tem evento, sempre tem festinha, né? E às vezes as mães querem um modelo mais arrumadinho. Então, já fiz aqui, ó, com as lonitas que eu tinha. Isso aqui, gente, ó, essas três tiaras e esses três laços foram com uma única lonita que eu tinha aqui. E paguei R$ 12 nela, né? Então, deu pra fazer aqui, ó, essas três tiaras e mais esses três lacinhos, né? Com uma única lonita. Isso aqui de lonita era que eu tinha parado já, eu acho que uns 2 anos que eu tinha essas lonitas paradas. Nem fazia nada pro Natal e ficava lá parada. Então, já resolvi pegar elas e transformar em laço. Que é o que eu sempre falo pra vocês. É mais fácil você vender quando você tem pronto, né? Então, eu vou botar agora, tirar aqui, vou botar o material que eu vou trabalhar e vou mostrar pra vocês. Já coloquei aqui na mesa tudo que eu vou usar, ó. Aqui tem fita, ali também. E aqui, gente, eu tenho uns lacinhos pra finalizar também, que eu vou finalizar agora. Ó, mais fita. E vou trabalhar com esses apliques aqui, ó. Tentar fazer o máximo possível com esses apliques. Então, bora trabalhar. Gente, continuando aqui no nosso vídeo, pra vocês verem como não é fácil, né? Produzir aqui algumas coisas. É, no dia anterior eu parei. E aqui já é outro dia. Aí, as coisas estão aqui em cima da mesa que eu tô produzindo. Olha o que que aconteceu. Tava aqui em cima as caixinhas de aplique, né? Olha aqui o que aconteceu. Olha aqui. Ó, Isaac. Essa criatura pegou a caixa, ó, tirou todos os apliques, derramou tudo aqui, ó. Misturou tudo que é de aplique pequenininho. E agora, como é que eu vou fazer isso aqui? Como é que eu vou separar? Hein, Isaac? Tava aqui, gente, nessa caixa. A mama. Banana. É a banana? Não pode comer essa banana aí, não. Aí ele pegou, tirou tudo aqui, ó. Derramou e espalhou tudo. Como é que eu vou recolher, Isaac, isso aqui tudo? Separar. Que só é aplique pequeno. Ai, gente, é cada coisa. É melhor a gente rir, pra não chorar, né? Gente, resultado aqui daquela produção que eu mostrei pra vocês. Fiz aqueles primeiros lá, né, que eu mostrei. E aí, depois, vim fazer esses aqui. Essa produção aqui, gente, foi referente a 3 dias, tá? Tudo que eu consegui produzir em 3 dias, que foram aqueles primeiros laços lá que eu mostrei pra vocês. E mais esses aqui. Aí, deixa eu mostrar aqui de perto o que que eu fiz. Ó, fiz essas tiaras aqui bordadas. Gente, esses bordados, eles demoram muito, né? Eu fiz o miolinho bordado. Fiz aqui o vermelho. Amarelo, verde, rosa. Fiz somente esse porque eu já tava praticamente sem tiara. Então, até que pedi umas tiaras. E usei as fitas que eu tinha, né? E aí, deu pra fazer esses aqui. Mas eu preciso pedir mais tiaras, porque dá pra produzir mais outros modelos, né? E aí, eu tô sem tiara. Vou até fazer um pedido. E aqui, ó, produzi também com o restinho de fita jeans que eu tinha, né? Aproveitei. Fiz esses parzinhos aqui, ó. Deu 4 parzinhos jeans escuro, deu um parzinho jeans claro e fiz esse outro aqui, aproveitando as sobrinhas que eu tinha. Gente, não desperdice nada, tá? Cada sobrinha de fita, cada coisa dá pra você montar alguma coisa depois. Aí fiz também essas duas tiaras aqui, fiz elas iguais. Ó. Essa produção, gente, que eu tô fazendo, uma produção de pronta entrega para uma promoção que eu vou estar realizando nesse mês de outubro, em comemoração ao Dia das Crianças. Aí fiz esses outros parzinhos aqui também. Esse aqui vai ser parzinho com essa fita de poá que eu tenho. Tem uma ela branca, rosa, mas eu acabei nem fazendo rosa porque o rosa tá pouco. Ó, aí fiz vermelho. Fiz aqui 2 parzinhos de cada, né?
E aí, caso algum cliente queira mais alguma, eu consigo montar mais. Mas a princípio eu fiz dois de cada, que eu tenho bastante dessas fitas aqui ainda em estoque. Então eu fiz só dois de cada mesmo, e caso apareça alguém procurando mais, eu consigo fazer. Fiz também essas faixinhas de bebê, mas eu tô na dúvida se eu vou bordar elas ainda, se eu vou deixar assim ou se eu coloco só uma manta. Ainda tô aqui resolvendo o que é que eu vou fazer. Aí aqui, ó, como sempre, né, aproveitando que eu tenho. Tenho bastante dessas fitas, dessa fita rosa aqui, Lurex. Então, já aproveitando aí que já tá chegando o final do ano, já fiz aqui dela também. Aí, no dourado também eu tinha. Deu pra fazer essas duas aqui. Vermelho, fiz aquele rosa. Fiz baseado nas cores de meias que eu tinha, né? Das meias de seda. Ó. Aí aqui aproveitei e fiz uns parzinhos também. Aproveitando as sobrinhas de fita. E de acordo com as xuxinhas que eu tinha disponível, né? Então, fiz esse aqui. Eu vou fazer outros, né? Que é só pra mostrar logo pra vocês essa produção e finalizar esse vídeo. Fiz esse verdinho, verde água aqui, preto. Então, eu consegui produzir mais essas coisas. Como eu sempre falo pra vocês, é muito corrido pra mim, né? Eu tiro um horário pra me produzir, porque tem que cuidar de casa, tem que cuidar de criança. E é um perrengue atrás do outro, vocês viram aí, né? Como é que é? É produzir com o Isaac. Ele derrubou todas as minhas, meus apliques, né? Vocês viram aí. Então é isso, gente. Vou fazendo conforme dá, né? Então eu vou produzir mais coisas para essa promoção. Então eu já quero finalizar esse vídeo por aqui. Gostando desse vídeo, desse tipo de conteúdo, já deixa like, se inscreve aqui no canal, comente aí. Gosto muito quando vocês comentam. Me digam aí de qual cidade que vocês estão assistindo esse vídeo para eu ficar aqui por dentro. Então, fiquem todas com Deus e até o nosso próximo vídeo.